to be back in the UFC cage this week and represent the DIS team. Let's go! Fala, galerinha! Tia, tô muito empolgada de estar de volta no cage do UFC esse final de semana e com o The DIS team. Vamos que vamos, só na energia! Hey guys, who is taking home the UFC heavyweight title tonight? Join on the action with me and Bedside by my code Ribas260. Hoje nós estamos aqui para falar dos benefícios da atividade física para aquele efeito sanfona, sabe? Que ninguém gosta. Então, é lá até o fogo batado. O que é o efeito sanfona? O efeito sanfona? Então, fica a dica, entra no nosso Instagram e segue a gente.